Oi, gente. Oi, lindonas. Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, que esteja tudo bem por aí. Por aqui tá tudo bem, tá? Tô começando mais um vídeo, né? O segundo vídeo. Eu falei pra vocês que queria mostrar pra vocês as peças que chegaram aqui pra mim. A do vídeo anterior são peças de verão, né? Moda verão. E essas é mais lookzinhos pra festas. E para um culto assim, sabe? Mais arrumado, tipo um domingo, uma santa ceia, tudo de mais, né, arrumadinho. Então eu quero compartilhar com vocês, tá bom? Espero que vocês gostem de acompanhar mais um vídeo. Antes de tudo, já deixa o teu like, já se inscreve aqui no canal, já ativa o sininho das notificações e deixa eu falar para vocês um pouquinho lá da Shein, tá? Para quem ainda não conhece, né, gente? Chegou por esse vídeo assim, caiu aqui de paraquedas e nunca comprou na Shein, né? Ou já ouviu falar, ou nunca ouviu falar, tá? A Shein, gente, é um site, né, de compras e também tem um aplicativo, né, de compras online, tá? Lá vende diversas coisas e tudo com preços acessíveis. Um preço assim mais em conta do que a gente compraria aqui em lojas no Brasil. É roupas, calçados, bolsas, uma variação de coisas, sabe? Relógios, muita, muita, muita coisa mesmo. Coisas para casa, né? Como decoração, lençóis, muita coisa. Tem até coisas para o pet, tá? Então, assim, uma variedade imensa de itens lá na Shein, tá? E a Shein, nesse mês de fevereiro, tá com super, super descontos. Isso sim. Tem do dia 14 até o dia, né? 27 agora de fevereiro, várias peças vão estar de 75 até 80% de desconto. Isso mesmo, gente, muito desconto. E o melhor, que vocês ainda tem mais desconto ainda usando meu cupom Simone L, que é o permanente, né? Ou o cupom da campanha, tá? Que é esse que eu tô passando aqui pra vocês, que são letras e números, certo? Qualquer um dos dois, vocês ganham 15% de desconto. O da campanha só é até o dia 27, tá? Só tá valendo até esse dia. O outro vai ficar valendo, tá bom? Aí vocês têm duas opções de cupons aí, tá? Pode usar qualquer um dos dois, ou os dois, nenhuma compra e o outro em outra, tá bom? Que vocês vão estar ganhando descontos maravilhosos aí nas compras de vocês, tá? Vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link de todas as peças mostradas aqui no vídeo e o ID também para vocês, tá bom? Para ficar bem fácil aí para vocês clicarem já cair direto na peça lá no aplicativo, tá? Vocês baixam aí rapidinho o aplicativo ou da Shein no celular de vocês, que é um aplicativo seguro, tá, gente? Eu compro nele, eu tenho ele baixado no celular e eu já compro nele faz tempo. E é muito, muito seguro, tá? As peças chegam tudo embaladinho, tudo organizado. Entrega é de 15 a 20 dias, pelo menos aqui onde eu moro, tá? Tem lugares que é mais perto, a entrega é bem antes do prazo, tá bom? Mas bora lá para os lookzinhos que chegou aqui, ó. Tem conjunto, tem vestido com blusa, que é conjunto, tem até um relógio que chegou aqui pra mim. Bora lá começar aqui. Lindonas, eu vou começar aqui mostrando as peças que chegou pra Ávila, tá? Vou mostrar primeiro esse vestido preto com branco, que ele vem com essa blusa aqui de manga longa. Ó, ele é um vestido de alça, tá? Vou deixar pra vocês sempre a expectativa aqui do lado, tá? E depois eu mostro pra vocês como ficou no corpo, pra vocês verem certinho aí. Vestidinho de alça, tá? Bem basiquinho, ó. Tem uma fendazinha, mas não é grande, uma fendazinha pequena. Ele estica um pouco. Ele não tem, não é muito, não tem muito elastano, não. Ele estica pouco, ó. E ele não é transparente, tá, gente? Ele é como se fosse um... Ai, gente, eu não sei falar o tecido, mas como se fosse uma malha que não esticasse muito, sabe? Deixa eu ver aqui.
cotton e algodão. E elastano. Ele é cota, algodão e elastano. Pretinho com branco, um xadrez que combina, né? Muito. Deixa eu só ajeitar aqui. Olha só. E ele vem com essa blusa que é toda canelada. Ela tem a gola alta, tá? Limpa. Eu achei ela muito linda, gente. Ela é simples porque ela fica por dentro. Vou mostrar pra vocês já já a ala vestida, tá com ele. Ó, manga longa. A manga aqui, ó, ela é larguinha. Tá vendo aqui, ó, embaixo. A gola é alta, tá? Aí aqui a gente, né, dobra, deixa ela assim, ajeitadinha. E ela é simplesinha, gente, ó, porque ela fica por dentro. Agora, essa manga dela dá todo o charme na peça quando tá vestido, viu? E ela é toda canelada, ó. Peguei pra ela tamanho S. Que o tamanho S é o tamanho P aqui do Brasil, tá? Vamos pra segunda peça que também é dela. Olha só, gente, a segunda peça foi ela que escolheu também, tá? É um conjunto de saia e jaqueta, um casaquinho, sabe? Saia e casaco, ela acha lindo, gente, lindo, lindo, lindo. Ela ama esses conjuntos, ela fica olhando direto. Vem duas peças, né, que é o conjunto. Essa sainha aqui, pra ela ficou no joelho, porque ela é baixinha e a modelo que tava usando lá, geralmente tem 1,70 m e pouco, né? Ela tem 1,50 m e alguma coisinha, então pra ela ficou bom. Ficou o quê? Quase 20 centímetros, mais de 20 centímetros, eu acho. A mais do que a modelo lá, então ficou no joelho pra ela. Deu super certo o tamanho dela, gente. Certinho, certinho. Olha que saia linda. Ó. Com botões aqui na frente, ó. Ela é um pouquinho, ó. Ela é uma saia como se fosse transpassada, mas não é. Ela é uma saia completa, tá? É aqui, ó. Tá vendo? Como se fosse transpassadazinha. Mas ela é um transpassado costurado. Que é pra dar todo esse charmezinho aqui, ó. Na peça. Olha só que linda. Tem zíper invisível aqui, ó, na lateral. Ó. E agora, deixa eu mostrar pra vocês o casaquinho aqui. Olha que lindo, gente. Achei tão fofo esse conjunto. Gente, olha só como ficou o conjunto. Ela começa a rir, não se aguenta. O conjunto em Ávila, ó, ficou um tamanho bom. Tanto o casaquinho, né, a jaqueta, pode usar tanto ela fechada, né, com um botãozinho assim, ou ela aberta. Mas ela aberta fica mais bonito, mais elegante. Olha só, colocou um salto pra combinar. Essa blusa aqui também é lá da Shein, tá, que foi no primeiro pedido, acredito, que a gente pegou. Mas deu super certo, combinou bem. E aí, mãe, que tu achou? É lindo. Não é? Ficou perfeito, olha só. Lindo, lindo. Vou mostrar pra vocês agora um vestido que chegou pra mim. Gente, que vestido lindo. Eu não usei ele ainda, tá, gente? É, provei pra mostrar pra vocês. Eu vou mostrar pra vocês já já. E fiquei encantada. Nossa, gente, lindo. Lindo, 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 lindo. Gente, perfeito. Perfeito, perfeito. Olha só. Ele é um verde, tem ele duas opções de cores, tem verde e tem branco. Quando eu vi o branco, eu lembrei logo de quem vai casar.
Maravilhoso. Pense no vestido lindo. Olha esse vestido, gente. Fiquei encantada por ele. Olha só isso. Essa manga. Ó, tem dois babados. Tá vendo? Na manga, ó. Tem a manga, né? E um babadinho por cima que fica dois. Olha isso aqui. Que perfeição. Olha só isso aqui. Na cintura, ó, ele tem um. Dá aquela cinturadinha, né? Como se fosse um cintinho, mas não é do próprio tecido, tá? Da própria renda. E aqui tem um babado, gente. Olha só isso. Ó. Que lindo. Lindonas, e olha só esse vestido de festa, lindo, maravilhoso. Gente, olha os detalhes desse vestido. Não, apaixonada. Olha só isso. Tem ele na opção de cor, esse verde e um branco. Gente, para casamento, o branco tá perfeito. Olha os babados, como fica bem soltinho, ó. Todo o movimento. Olha só que o vestido dá. A manga, ó, como fica linda. Olha só isso. Perfeito, né? Eu amei. Amei mesmo esse vestido. Gente, fica lindo no corpo. O forro dele não é transparente, tá? Ó, dá pra vocês verem aí que ele não é transparente. Olha só isso, que lindo. O branco deve ser uma perfeição também, viu? A próxima peça que eu vou mostrar pra vocês é um conjunto de saia e blusa que quando eu vi eu me apaixonei, que é bem diferente. A saia é muito linda e a blusa também, que nem se compara. Olha só. É um conjunto preto e branco. É uma peça coringa, né? A preta e a branca, não tem como, gente. Olha só, vou começar aqui pela blusa. Eu já usei, né? Usei no, como é que falar? Na consagração de Micael. Vocês viram as fotos, né? Eu acho. Lá, postei lá no Instagram, postei também outros videozinhos, só as fotos que eu não consegui filmar. Mas olha essa blusa, que linda! Ó. Ela, gente, é malha, tá? É uma malha que estica. Eu pedi o tamanho L porque eu vi que tem bastante elastano. Então, quando tem bastante elastano, se eu fosse pedir um XL, ia ficar enorme em mim, né? Então, eu pedi o L, que é o G, tá? Ó, estica bastante. Só que era um pouquinho transparente, tá? Não é torta, não mostra muita coisa. Mas mostra um pouco o sutiã. Se usar só o sutiã, então é bom usar com a blusinha de alcinha por baixo. Porque geralmente o branco, né? Ó, como não é forrado, ela fica um pouco translúcido, tá? Mas é muito linda. A manga dela é esse babado aqui, ó. Aqui é a manga e aqui é o outro babadinho por cima, que dá todo esse charme, ó. E atrás também. Ela é do mesmo jeitinho. Tá? Ó, a saia também estica bastante. Aqui na cintura é um elástico, tá? Ó, bem resistente esse elástico. Olha só como ele estica. E embaixo, gente, é cheio de franjinhas. Olha isso. Que linda! Eu amei quando eu vesti, me apaixonei, gente. Lindonas, já vesti aqui, deixa eu mostrar pra vocês, tá? Ó, começando pela saia, olha o babado dela, tem muito movimento, ó, bastante movimento. Olha só isso, ela é uma malha, tá? Ó, como falei pra vocês, ó, ela estica bastante. Olha só. Fica um caimento muito bom no corpo. Fica bem justinha, ó.
Pra quem gosta, gente que não gosta, né? Eu, particularmente, eu gosto muito. Tu faz ou ela justinha ou ela mais folgadinha também, tá? Muito, veste muito bem a saia também. Ó. A gente anda, aí dá esse balanço, ó. Aqui, a blusa, ela tem um pouco de transparência. Eu já usei ela para a consagração de Mikael, né? Vocês viram aí no vídeo. No vídeo não, na foto, né? Eu com ele. Só que eu usei uma blusinha por dentro de alça, tá? Usei uma blusinha de alça por dentro para não mostrar, né? Não transparecer o sutiã. Mas como eu tô gravando bem rapidinho aqui pra vocês, eu não coloquei nada. Mas o branco sempre tem uma leve transparência. As roupas brancas da Shein. É, vestido, um que eu peguei um pra Ávila, ele é assim. E essa blusinha também, ela é assim, tá? A manguinha tem esses dois babadozinhos aqui, ó. Na manga. Ó, que vem até embaixo e atrás também tem, ó. Tá vendo? Veste super bem também. Gostei muito desse conjuntinho. É muito lindo, gente. Pensa no conjuntinho confortável, tá? Ele não esquenta, não tecido quente, tá? É bem confortável mesmo, bem gostosinho de vestir. Olha só. E além do mais, é lindo, né? Olha só, gente. Vem nessa caixinha aqui, ó. Só que ele veio bem embalado, tá? Veio num plástico, uma bolsinha de plástico, bem fofinha. Ainda veio outra embalagem por cima, tá? Então veio bem embaladinho. Vamos abrir aqui para mostrar para vocês, tá? É para mostrar para vocês que lá não só vende roupa, tá, gente? Lá vende relógios, anéis para quem gosta. Várias outros itens, como sempre falo, sapatos, bolsas, sandália, rasteirinha, salto bem altão, tênis, calça jeans, saias, muita coisa. E em tudo você pode estar usando o cupom de desconto para ganhar os descontos, tá? Sempre usem porque vocês vão ganhar desconto na compra de vocês, tá certo? Olha que lindo esse relógio, ó. Não sei se vai dar por conta da ring, né? Gente, é muito lindo. Ó. Trabalha direitinho, gente. É bem facinho de ajustar a hora, tá? Mikael ficou encantado por ele. O sonho dele era ter um relógio da Shein. E chegou esse relógio da Shein. Foi sonho realizado, né? Sempre ficava olhando, sempre, sempre, para pegar um relógio da Shein. E chegou o momento certo. Tudo chega na hora certa, né? E ele ficou encantado. Aqui é um couro, ó, um courino. Tá lá na Shein, é muito bom, tá? Já faz uns dias que chegou, já faz uns dias que Mikael usa. E ele não deu problema, ele não parou. Então, mas é isso, vou finalizar o vídeo de hoje por aqui. Falei muito hoje com vocês, né? Meu Deus, o vídeo ficou enorme, acredito. Um beijão, fiquem com Deus. Até amanhã. Compartilhe o meu vídeo nas redes sociais para me ajudar. Deixe teu like, se inscreve no canal. Deixe teu comentário aqui embaixo quais peças vocês gostaram. Se gostaram aí do vestido, do meu conjunto, do diabo, do relógio de Mickey, o que vocês acharam, tá bom? E relembrando do dia 14 até o dia 27, Shein com até 80% de desconto. Tá, de 75% até 80% de desconto para vocês aí aproveitarem bastante e comprar aquele tão sonhado vestido que tá lá na sacolinha ou tá nos favoritos lá guardado, aquela tão sonhada bolsa, aquela tão sonhada sandália, que tá lá do guardadinho, sabe? Na sacola ou nos favoritos. Então, um beijão. Fiquem com Deus. Muito obrigada por tudo, por estarem usando o cupom. Deus abençoe muito vocês e retribua, né, vocês com bênçãos e mais bênçãos dos céus sem medida, tá bom? Um abraço e até amanhã. Tchau!